Nós estamos com mais um vídeo no canal. Então, gente, depois um pouquinho mais lá pra frente vocês vão descobrir o que eu vou fazer. Então, antes já deixa o seu like, se inscreve no canal e roda a vinheta. Hoje eu vou fazer um vlog mesmo. Gente, bota sua cabecinha, prende direitinho, porque assim, prende difícil. Então, gente, hoje eu vou fazer live porque todo mundo e youtubers estão fazendo. Aí eu pensei assim, nossa, por que eu não faço também? E eu estou aqui com vocês. Eu já fiz umas duas slides. Essa daqui, ó, tá muito macia. Ela tá muito boa de mexer. Mas eu também fiz uma outra que ela ficou muito macia. Olha isso. Tá muito boa, muito boa. Ó, faz até clique, ó. Gostaram, né? Então, vamos lá, então. Então, gente, eu vou pegar a cor, primeiramente, tá? E dessa vez, que eu nunca fiz, né? E eu não vou fazer com bicarbonato de sódio. A mim, por que não? O negócio de botar no talco também ativa. Aí depois eu vou botar creme de pele, gente. E corante, eu tenho dúvida se eu boto esse daqui, que é o violeta. Eu acho que eu vou botar ele mesmo, gente. Vou fazer um de azul, meio forte, que o outro já foi azul. Então, tipo, é melhor fazer um azul forte. Talco. Aí você joga talco, tá? Só um pouquinho de talco, se não tiver, vai ativando. Esse talco aqui, ele ativa, gente. Então você tem que bater. Você tem que bater muito, meio colando, desgrudando nos lábios. Ó. Eu dei um jeitinho aqui. Aí, gente, ela tá quase bem quase. Vou ver se ela não gruda, né, gente? E eu esqueci de pegar o pote pra trocar ela de recipiente. Mas, gente, peraí que eu vou trocar de recipiente. Voltou. Gente, eu já troquei de recipiente. Olha, ela ficou muito boa também. Ela ficou pequena, ficou boa. Ó, não tá grudando muito na mão. Gente, olha, se vocês não me seguem lá no Instagram, eu tenho um canal lá. Eu vou deixar aqui, tá? Aqui embaixo. Aqui, ó. Aqui embaixo, aqui, tá? Aqui, ó. Vamos ver se ela tá ficando, ó. Peraí. Deixa eu botar no chão. Gente, ele tá fazendo clique. Vamos ver, deixa eu ver. Se ele tá, deixa eu ver, esticando. Então,
Ele tá esticando, gente. Mas ele é pequeno, dá pra gente esticar. Vou fazer V mais um, que é o barulho. Ou a bolha. Não, eu não consigo fazer bolha. Então, um barulhinho. Deixa eu tentar. Pra ver se ele faz, né? Faz. Ele solta. É muito engraçado, né, gente? Então, gente, já deixa o seu like, se inscreva no canal, aperte o sininho para vocês receberem todos os vídeos do meu canal. Ok, já deixa o seu like, 20 likes e se inscrevam no canal, tá, gente? Se vocês quiserem que eu faça, deixa eu fazendo uma slime sorteando os ingredientes. Já pensou eu pegar cola, corante preto? Então, gente, glitter. Eu vou ver se eu compro as coisas. E se vocês baterem nesse vídeo e se inscreverem no canal, ai, gente, faz mais vídeos de slimes e comenta aqui os vídeos que vocês querem. Tchau! Até o próximo vídeo. Um beijo.